Então, pessoal, eu peguei um pallet, tá? Transformei em uma versão menor dele, porque a gente vai encaixar ele ali, ó. Tá vendo? Esse espaço aqui, eu vou colocar aqui pra vocês verem. Olha só, ele vai ficar dessa forma aqui. Vamos lá, olha só. Ele vai ficar dessa forma aqui, porque em cima dele aqui eu vou colocar um baú, tá? Que no caso é esse baú aqui, ó. Eu construí há um tempo atrás, na intenção de colocar alguns objetos que eu não ia utilizar. E agora eu vou utilizar ele para colocar os pintinhos que nasceram da chocadeira, tá? Eu vou encaixar ele ali, colocar uma luz, uma palha no chão dele, organizar bem organizado e colocar os pintinhos que nasceram da chocadeira. Então eu vou mostrar todo o processo aí para vocês, beleza? Vamos lá. Então, olha só, encaixou perfeitamente, ficou bem legal, uma altura boa, tá? Ali tá o pinteiro, aqui tá o lugar onde eu vou colocar os pintinhos. Eu vou abrir aqui pra vocês verem como é que tem um espaço bom. Olha só. Vou adicionar uma luz aqui, colocar um pouquinho de palha no fundo e colocar o bebedouro e o comedouro pra eles. Vamos lá. Beleza, depois de tudo organizado, eu vou colocar os pintinhos aqui dentro. São só três, tá? Não são muitos, são três. Aqui na minha criação, os pintinhos eles nascem controlados, tá? Eu não deixo chocar muito pintinhos, porque o espaço aqui é pouco. Então eu vou controlando as aves que vão nascendo aqui. Olha só, ficou bem legal. Vamos triscar os biquinhos dele aqui na água, né? Pra eles aprenderem a beber água aqui, dos três. Olha só. Isso aí, meu caro. O próximo. Isso. Beleza. Ficou bem legal aqui. Ficou bem organizado. Olha só, já estão beliscando ali. Estão bem espertinhos. Então ficou dessa forma. A luz está aqui, tá? Eu coloquei uma, tipo uma tampa de vasilha de alumínio ali. E os pintinhos estão recebendo o calor aqui embaixo. Agora o que a gente vai fazer é colocar eles de volta ali no espaço. E vamos que vamos.
Olha só, estou aqui com uma pata, só que, mano, ela tá muito zangada. Olha só a cara dela de feroz. Eu quero mostrar os patinhos pra vocês, tá? É, nasceram todos, tá ali todos os quatro. Eu vou tentar mostrar aqui pra vocês, vou ver se ela deixa. Ela está um pouquinho brava. Mas tá aí os quatro patinhos. O último nasceu ontem, depois de muito tempo. Esse aqui foi o segundo patinho que nasceu. Eu mostrei ele no vídeo, ele tava bem molinho. Eu achei que ele não ia resistir, mas ele foi guerreiro e resistiu. Deixa eu colocar ele aqui de volta. Vou mostrar os quatro pra vocês aqui, ó. Esse último aqui da pontinha, ó, foi o último que nasceu. Dá pra ver que ele é o menorzinho de todos. É o mais escurinho, lindão. Aí estão os quatro patinhos, ó. Aí tá quase na ordem certa. Tem um maiorzinho, o segundo que nasceu, o que tava molinho. E tem esse aí, o maior menorzinho agora, que nasceu ontem. Tá vendo? Lindo. Todos lindos. Olha só, pessoal, estou aqui com o pato, tá? Esse espaço aqui onde ele tá era o espaço que eu queria fazer o lago. Porém, como eu disse no vídeo anterior, ele resolveu ficar um pouco agressivo com as aves. Principalmente com o galo, filho do senhor Galo Zé, o cinza. Ele tá bem agressivo com ele. Então eu tive que organizar aqui e deixar ele aqui sozinho. Antes de colocar aqui, ele não tava sozinho, tá? Eu tenho duas patas, uma chocou e a outra tava com ele. Só que aí, como ele ficou agressivo, eu coloquei ele aqui sozinho e a pata acabou que entrando no show. Então agora sim, ele tá sozinho porque a pata, ela botou alguns ovinhos e resolveu entrar no show. E eu vou deixar ela chocar aí alguns dias e bora ver se nasce patinhos. E eu não sei o que eu vou fazer com o pato, tá? Porque, mano, esse espaço aqui, realmente eu queria fazer um lago aqui. Mas pra fazer um lago aqui, eu tenho que tirar ele daqui. E eu não queria vender ele. Eu vou ver se eu consigo amansar ele novamente, tá? Vai ser um pouco complicado, mas eu vou tentar aqui amansar ele para que ele pare de brigar com o galo, porque isso prejudica, não é mesmo? Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva. E é isso. Até a próxima. Tchau, tchau.